Pelo que tu nos trouxe tantas alegrias, saber que o Senhor, além de ser um pastor, é uma bênção, né? Porque a gente vê isso quando nós ligamos o nosso amigo pastor e a gente acorda, ele acorda com aquela alegria tão grande e ele te aconselha. É isso que ele nos fala tudo mesmo. Então, a gente trabalhou de jeito nenhum. Então, verdadeiramente, o Senhor é um amigo. Ele está no Salmo 121. Né? O Senhor é quem te guarda, o Senhor é tua sombra, tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo o mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Amém.